A minha semente favorita é o andu, porque, vou te falar a verdade, o andu quando eu era pequena, foi o andu que me salvou, eu e minha família, assim, de dar fome. Porque o andu, minha mãe plantava, colhia e vendia na feira. Ela plantava todo ano, ela tirava semente de plantar. E o resto ela vendia tanto verde quanto maduro. Então, assim, uma semente que eu guardo na cabeça é o andu. Para a comunidade andar, ela tem que estar unida. E para ela ter que estar unida, ela tem que ter um foco, ela tem que ter um ponto. Então, eu acho que a Casa de Semente aqui une mais a comunidade, sim.